Vamos lá! Eu tenho mais uma pergunta e mais uma resposta do Dr. Rodrigo Contreira, que é infectologista e está nos ajudando, tirando as dúvidas dos telespectadores sobre o coronavírus. Vamos conferir a próxima. Idosos com mais de 90 anos que estejam gripados, com tosse, mas sem febre, devem ser levados ao hospital? Pela idade dela, pela faixa etária, com mais de 90 anos, nós nos preocupamos sempre com sintomas respiratórios. Mesmo que o quadro não seja um coronavírus, que seja uma gripe ou uma pneumonia, nós não temos como saber isso só pelos sintomas, muitas vezes. Então, o fato de não ter febre em idoso, a gente deve lembrar que os idosos podem não fazer febre. Muitos idosos podem não fazer febre por conta justamente da condição da faixa etária. Então, a recomendação é buscar o atendimento nesse caso. Por quê? É justamente essa pessoa que não deve deixar de ser avaliada por um médico, porque ela tem faixa etária avançada e sintomas respiratórios. É isso aí, a gente não pode bobear não, tem que ficar sempre muito atento, tá bom? Uma outra coisa, gente, que eu vou falar pra vocês, cuida de você, continua fazendo tudo aquilo que a gente fala desde sempre, né?